Sejam muito bem-vindos ao canal O Poder do Eu Superior, desvendando seu potencial infinito. O vídeo de hoje tem como tema a ativação da glândula pineal com uma técnica chamada Sun Gazing, que significa olhar o sol ou comer o sol. A glândula pineal, também conhecida como olho interno ou terceiro olho, é um transdutor neuroendócrino, também chamado de epífise, que tem a forma de um cone de pinheiro e varia em seu tamanho entre as espécies. A mesma é chamada de olho interno por três razões. Ela assemelha-se a um olho fisiológico com retina, cones e hastes retráteis. Ela é chamada de terceiro olho, pois a mesma pode perceber a metafísica, os sonhos e os estados alterados de consciência. Nos tempos egípcios antigos, a glândula pineal era retratada como parte do olho de Horus. A calcificação da glândula pineal é típica em adultos jovens e tem sido observada em crianças de até 2 anos de idade. A glândula calcificada é frequentemente vista em raio-x do crânio. As taxas de calcificação variam amplamente de país para país e está correlacionada com um aumento de idade, sendo que a calcificação ocorre em cerca de 40% dos humanos pelos seus 17 anos de idade. Sun gazing, também conhecido como olhar o sol ou comer o sol, é uma prática antiga de yoga de introduzir gradualmente a luz solar em seus olhos no menor índice ultravioleta do dia, ao amanhecer e um pouco antes do pôr do sol. Sun gazing envolve olhar diretamente para o sol para receber nutrição, cura e iluminação espiritual. A prática de olhar o sol foi praticada pelos antigos egípcios, astecas, gregos, maias, iogues tibetanos, algumas tradições de Tai Chi e por algumas tribos nativas americanas. Essa prática é conhecida principalmente por ajudar a descalcificar a glândula pineal e por poder aumentar o seu tamanho ao longo do tempo. Sun gazing também limita o apetite e auxilia na redução de peso. Aqueles que utilizam desta prática relatam uma variedade de benefícios. Os mais básicos são a melhoria da saúde, o aumento dos níveis de energia, pensamentos mais claros, o aumento da conscientização e os resultados do que é chamado de realização de desejos. As horas de segurança para a prática de Sun gazing são a qualquer hora dentro de um período de 1 hora após o nascer do sol ou a qualquer momento dentro de um período de 1 hora antes do pôr do sol. É cientificamente comprovado que durante esse período se está livre de exposição a raios UV e IR, que são os raios que prejudicam os olhos. No primeiro dia, durante as horas de segurança, você deve olhar para o sol por no máximo 10 segundos. No segundo dia, olhe para o sol durante 20 segundos, adicionando 10 segundos a cada dia seguinte. Então, no final de 10 dias contínuos, você estará olhando para o sol por 1 minuto e 40 segundos. Fique de pé na terra com os pés descalços, os olhos podem piscar, a quietude ou a estabilidade dos olhos não é necessária. Não use lentes ou óculos enquanto você olha para o sol. Quando você chegar a 3 meses, você olhou para o sol durante 15 minutos. Depois desse tempo, você começará a perceber mudanças, pois você não terá tensões ou preocupações mentais. Além disso, você terá a autoconfiança para enfrentar os problemas da vida por meio do desenvolvimento de uma mentalidade positiva em vez de uma negativa.
Além disso, você se tornará destemido, uma vez que todos os males da mente desaparecerão. Esta é a primeira fase do método e isso dura cerca de 3 meses. A partir desse período, as doenças físicas começarão a ser curadas, como também a tensão mental. Com falta de tensão mental, o cérebro não irá requer a mesma quantidade de energia que antes. E com isso, a necessidade de ingestão de alimentos diminuirá. Quando você alcançar os 30 minutos de sun gazing, você será lentamente liberado da doença física. À medida que você continua olhando o sol, a energia já não estará sendo usada para deficiências mentais ou doenças físicas, assim, o seu nível de armazenamento irá aumentar em seu corpo. Você será o seu próprio mestre dentro de 6 meses. Pelo 7º mês e meio e 35 minutos de contemplação do sol, você verá a fome diminuir palpavelmente e, com isso, a redução da necessidade de ingestão de alimentos. Nós sentimos fome por causa das necessidades energéticas do corpo, o que é imprescindível para a existência. A comida não é uma necessidade para o corpo funcionar, apenas a energia é. Convencionalmente, você está obtendo indiretamente a energia do sol enquanto come alimentos, o que é um subproduto da energia do sol. Se não há luz solar, nenhum alimento irá crescer. Portanto, ao consumir a forma original de comida olhando o sol, a fome diminui, começando a desaparecer eventualmente. No 8º mês, você verá a fome quase desaparecer. Além disso, os níveis de energia estarão em um nível mais alto e o seu cérebro estará bem ativado com a energia do sol. Após 9 meses ou quando você atingir um nível de 44 minutos, você deve abandonar o sun gazing, uma vez que a ciência solar proíbe olhar o sol acima deste tempo. O corpo será descarregado quando você parar de praticar a técnica, o qual deve ser recarregado. A partir daí, você terá que começar a caminhar com os pés descalços na terra durante 45 minutos por dia, por um total de 6 dias, durante 1 ano. Aqui, não há necessidade de caminhar rapidamente ou de correr. A qualquer hora do dia está bem, no entanto, é preferível fazer isso quando a terra está mais quente e a luz solar está caindo em seu corpo. Quando você caminha descalço, a glândula pineal é ativada rapidamente. Após 1 ano de recarga, se você estiver satisfeito com seu progresso, você pode desistir da caminhada com os pés descalços. Poucos minutos de energia solar caindo sobre você, uma vez em cada 3 ou 4 dias, serão suficientes a partir daí. Obrigada por assistir, não se esqueça de deixar um gostei nesse vídeo, de se inscrever no canal e de compartilhar esse vídeo com os seus amigos. Muita paz, muita luz. Namastê.